Bam. Tenho o bitrate melhor, mas isso vai. Tenho que parar o OBS, meu. Mas eu subi o bitrate, está a 2500. Pá, estás a ser irónico. Não estou a conseguir cheirar-te. Tive que entrar logo no fim de um jogo. Já percebi. Percebi 1000, mano. Estava a 1500, está a 2500. Mas eu já vi na preview a 720p, já vi que está. Já vi que está fino. Pois. O delay é enorme. Eu entrei no meio do jogo, mano. Entrei já a meio do jogo, não, já no final de um jogo. Já perdeste. E é lá, 3 viewers logo assim de chapada. Muito bem, sim senhor, muito obrigado. Podem-se pronunciar aí no chat. Não vai ser mal um vídeo com um spam de uma pessoa no, nos comentários. Desgraçado. O peixinho.
Então! Até o Itmark! Entraram, perderam porque eu entrei já. Este está a ganho, este está a ganho. Como é que é? Ixi, Jesus. Funks. Eis lindo, brutal. Que lindo, man. Que lindo. Ainda bem que isto está na stream. Que tiro naquele helicóptero, meu. Que lindo. Sou mesmo bom neste jogo. Base day. Olha só o balazio que eu vou mandar no helicóptero com o RPG. Lindo. Foda-se. Até me deixo morrer só para ver outra vez na stream. Ixi, que brutal. Que tiro, man. Cagadão não, pá, isto é tudo skill. Isto aqui não há sorte. Isto foi tudo calculado. Aish. O homem está dentro do túnel, leva um tiro de... Oh, Phoenix. Foi acerto um helicóptero à cagada e agora não consigo acertar neste gajo. Vamos à minha frente. Veículo disabled. Não vês nada? Man, se o Pinho consegue ver, toda a gente consegue ver. Olha, vou-te ensinar como é que se conduz um helicóptero neste jogo. É assim. É bom que estejas a prestar atenção. Olha, é assim, queres ver? Ixi, Jesus. Não, man! Não, man! Filha da... Sai daí. Viste? É assim que não se conduz um helicóptero no jogo. Não faço isto em casa. Man. Jesus. Eu só vou mandar RPGs no... no helicóptero. Ai, Jesus. Fone, isso é um barco. Acho que foi ao contrário, acho que foi mesmo o helicóptero a acertar no míssil.
Ixi, só porque a gente continuar a avançar. Como é que eu matei aquela pessoa? É assim que se conduz o helicóptero. Como é que... Quem é que me está a acertar, mano? Jesus. Como é que isto não está a dar hit, meu? Ui! Vai dar um brinquedo ao Shintamani, então bora! Que é isso? Está para partir? Ah, isto não dá para partir? Sai! Acho que eles limpam bem menos nada. Olha aí, amigo. Vamos assim. Onde é que se vai? Oh, isto eu posso dizer palavrões nisto, man? Oh, ping. Oh, YouTube, o YouTube aí manda-me passear sem começar a dizer palavrões. Mano, o homem é feito do quê, meu? Ah, bom.
Claro, tinhas que virar para o lado que eu não. Oh, que caraças, mano. Microcorda. Então, meu. Ah, tá bom, tá. Cabrão. Phonix. Caraças. O homem senta o dedo no rato, punheta. Ei, um... Que são rocket no meio daquela gente toda e não matou ninguém. Não, man, não foi. Oh, man. Oh, Ping, posso dizer palavrões nisto ou não posso? Jesus. Ixi. Esquece. O homem aponta para o outro e mata ao mesmo tempo. Ixi. Aí, mano, o jogo está-se a cravar todo.
Oi? Oi, sai daí, pá. Onde é que estão os maus? Como é que aquilo não foi hit, Marco? Olha o jogo de um cabrão, mano. Estou com lag. É pá, às vezes baixa um bocado, mano. Tenho que meter esta cena toda no low. Agora já é capaz de ficar má fino. Mas estás a falar de lag do que do frame rate ou lag mesmo? Está a cortar o vídeo. Aí vale mandar a missa e já para o valhão. Então tchau. Eu posso dizer palavrões, mano? O micro está no meu nariz. Lá eu vou meter o micro mais afastado. Está bom assim? Filha da... Como é que não o matei, mano? Ah, tá bom. Ah, posso ser palavrões? Posso ser palavrões? Então tá-se bem. Foda-se. Ainda bem que me dizes, caralho! Filha da puta. Ah, isto zero de vida. Ganda desgraçado, mano. Eu vou sair deste lobby e tá todo mamado. Sai daqui. Quete, quete. Não, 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 fecha, fecha, sim. Então, os favoritos. Este, então, não dá? Filha da puta. Aê!
Tem que meter para maiores de idade. Depois já tens que me dizer onde é que isso se mete. Que é para fazer isso. Que é para se fazer esse. Pois este micro capta para caraças, mano. Tenho que meter isto, mas é a captar menos. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Já que não está aqui ninguém assim. Não, não consigo fazer isso. Agora no loading nada. Agora no loading não dá. Deixa eu ver se eu consigo dar mod nisto. O tag Gael. Deu? Não sei se deu. Ah, deu. Diz aqui que és moderador. Acho que deu. Deixa eu só ver uma cena. Não, mas isto até estava de abaixo. Está a captar bué esta merda. Nix. Claptrap. Yeah, assim tá, assim parece que o homem corre mais rápido. Ora, então toma! Filha da puta. Posso kickar-te? Podes, pá. Tenho que mudar isto para o curandeiro. O homem mata-me. Matou aos dois. Fogo. Filha da mãe. Ainda granada.
Mete paquete, faz linha. Então, a mãe falou contigo? A ela não te ligou? Será que é onde é? Пакет, возьми! Вот тебе медпакет! Tá certo. Ixi. Нет пакет, возьми! Вот тебе медпакет! Yeah.
Вашей медицины. Вот тебе медпакет. Вот тебе медпакет! Um sítio só para streamar e gravar? Como assim? Objective.
Медпакет, возьми. Вот медпакет, возьми. Escritório. Penthouse, sim. Mi, foi o meu jantar? Ainda não jantaste? Não comeste logo lá? Não comeste logo qualquer coisa lá? Ah! Não comi eu, foi o meu jantar. A mãe só me ligou, já era quase hora de jantar quando ela me ligou, já era 7 e tal, quase 8 horas. Já dispara depois da própria equipe e tudo. Sais daí, não, filho. Então, mano, o gajo não está a coroa.
maps for recent fire location. Oh my. Вот вам ваши медицины.
I spotted an enemy helicopter. Heads up, commander's online. Missile away. Stand by for impact. Objective Alpha is now in our control. Charlie, I say again, we have lost Objective Charlie. I spotted an enemy chopper. Heads up! Hostile soldier 2 east of your position. I got eyes on an enemy tank. I can confirm Objective Echo is neutralized. We've taken Objective Echo. Objective Echo is ours. Listen up. I've spotted a hostile LAV due south of your location. We have lost Objective Bravo. We're losing system tracking and comms. Thank you.
Kotak has picked up an incoming hostile missile. We lost Objective Alpha. We now control Objective Charlie. Alpha has been neutralized. We are now in control of Objective Alpha. Looks like there's some enemy light armor east of your current position. Objective Echo has just been lost. Então esta merda está tudo... Esbazaram. Não há ninguém para brincar com o tanque, pá, está tudo nosso, não tem piada nenhuma assim. Então vocês não conseguem ver o stream? Isso, mete-me num servidor do DLC. No mapa DLC.
Vamos, já venho. Até mal vocês não conseguem ver a stream, meu. Só que estão-me a foder. Mano, então se tu consegues ver a stream, era suposto toda a gente conseguir. Foda-se, filhas da puta com a merda de sniper, mano. Consigo ver se estiver incógnito. Ah, em ninja. Ah, só consegues ver em ninja. GG, son. Esse barquinho já foi. Estes sala de servidores aqui estão-me foda-se. Também de nós, cara. Dá vontade de fenar os gajos e pedir o dinheiro de volta. Nesta merda. Servidores com 30 e tal macacos. Dá para meter tudo no raio e jogar na boa agora esta merda. Estão 20 macacos, tenho que pôr tudo no low senão não jogo.
Espera aí, filho. Sim, então vai. Isso aqui também me tirou o pato. Boas, Black Devil. Bem-vindo ao stream, mano. Se fosse no PS4, pá, pois. Por enquanto é só PC, pá. A única consola que eu tenho é a Xbox 360. Mas fica aí o convite, pá. Como é que está o jogo na PS4? Eles têm aquilo, os servidores tão bons? Que os servidores aqui no PC estão uma bela porcaria. Ixi, Jesus. Olha, mano, vai ver o gajo mais inteligente a jogar com aviões e helicópteros neste jogo. Vê só como é que isto trabalha, hein? Estas voltinhas, isto é tudo habilidade, hein? Isto é tudo habilidade. Só para isto. Agora saltas. Ainda vamos buscar o A. Na consola está bom. Epá, aqui está. Vê lá, tu cá alguns servidores quando tu escolhes outro modo de jogo sem ser Conquest, que nem som tens. Jogas sem som. Ouves assim tipo uns tiros aleatórios. De vez em quando ouves um tiro de sniper. Do nada. E cenas assim. Ao contrário. O melhor piloto do Battlefield. Já está, pensei que eu vou ficar aqui outra vez. Só pode estar a gozar. Hostile sniper.
cardinal, sinal eu. Também aconteceu, já te aconteceu isso na PS4. É raro. Aí, olha, aqui é só entrar num lobby de Team Deathmatch. Espera aí que a gente está a capturar isto. A PlayStation 4 também é o mesmo número de jogadores que o PC, não é? Leva 64 jogadores também. Pessoal, se o som estiver a estalar muito, digam-me, se o microfone estiver muito alto, ou assim, ou o som do jogo. Eu até ponho a música de fundo, mas acho que não posso pôr porque o YouTube não é muito amigo disso. Este maluco não vê o gajo entrar aqui, mano. Ixi, o homem sobrevive a tudo. Lindo. São Julieta, este não é para rasparem umas orelhas. Não, mano, o som do jogo está todo sem som e de repente ouves assim uns tiros de sniper assim, bad aleatórios. Olha aí, Eu gostei disto. Olha só, é a loucura. Estava ali alguém, olha, já foi. Está aqui um spawn deles. Spawn beacon. Está lá em cima. Será que está lá em cima? Está o beacon dos gajos, está aqui. Como é que eu estou a levar tiros? Vejam-se esta merda. Ixi, sai daí. Estes gajos, Jesus. Também tem 64 players. Brutal. Mas tens consolas também? Ou tens PC também? Ou só jogas na consola? Esconder atrás da pedra, vamos ali a campeão. Ah, o pilo está mal um bocadinho. Ah, que eu gostei desta merda. Faz antes na borracha. Que parking job, man. O vento está bom. Ui, agora é que é. Oh, fãs. Just south of your position, there appears to be
Страшно каптира. На каптуре так пока алгом полесим. Jesus. Já não está mal, pá. Um portátil a correr Battlefield 3 já não está nada mal. Como é que eu dei. Fonte-se. Como é que eu dei assist nesta alminha, não? Snake mark. Chatamos. Hostile missile inbound. I say again. Hostile missile inbound. We've just neutralized objective Alpha. Ei, Jesus! Mano, como é que é possível a merda do bitmark dar, mano? Isso.
se não dá para jogar solitário, pá. Ixi, está tudo aqui. Vamos dar uma olhada. Toujolé! Acho que isso, vou meter mesmo no meio deles todos. Hostile boat spotted, just south of your location. Oh, pfff. Mais espera. Confirm, I have missile launch. Impact seconds away. There's an enemy anti-tank project west of you. Be advised, objective Alpha is neutralized. Eesh. É 8 figuras, chegando a divulgação que anda para aí, pá. Quem é que anda para aí a entrar com as cotas todas que tem no YouTube? Queres ajudar na divulgação, Devil, dá aí um like e se puderes dar o subscribe ao canal. Sempre dá uma ajuda ao pessoal aí para entrarem mais pessoal para ver as lives. Isto é a primeira live stream que eu estou a fazer no YouTube. Espetacular o que aconteceu agora. Muito bom. Que momento épico. Condição. Os gajos mandaram o prédio, velho.
Objective Alpha. 叫人手雷了！Man, viste aquela cena? O carro. Eles reventam o carro assim. Eu nem sei se aquilo é bug sou, que sou mesmo muito mal. Condutor. Yes, I do speak English. You can speak in English. Welcome, welcome to my channel, dude. Jesus. This is actual. Supply drop completed. Listen up. Objective Echo has just been neutralized. Just keep in mind there's a huge delay on the stream, so if I don't reply right away it's because of the delay. I'm actually replying, but you have like a 30 seconds delay. Not like it, graça, man. Have they updated the problems that Battlefield 4 had on PC? Thank you for the sub, by the way, and about the problems, there's still a lot of problems. I don't know of which problems are you talking about, but I feel that some servers are not optimized, so some servers I cannot play with high settings. I need to load my graphics and all that. And I have a lot of sound bugs when I play Team Deathmatch. And there's a lot of in-game, like stupid bugs, like you're driving cars and you just hit something really, really small and you just blow up and shit. So yeah, they haven't fixed it yet. There's still a lot of problems, unfortunately. Yes, there is a lot of problems, unfortunately, and the game is out for a while now, so...
Found out online. There's enemy helicopter south of your current position. Listen up. We now control objective Bravo. I think the most common problem people have been complaining about is when you kill people and they still survive with zero health and they keep just walking around and killing each other. Ixi, este gajo ainda conduz pior do que eu. Muito bom. The Walking Dead. I was clicking to shoot. Oui. Like a glove. Pro flying skills right now. This is it. Eu bati onde, meu? I need a medic. Porquê que eu não posso dar?
just brought down enemy commander's electronic system. I have eyes on an enemy tank west of your location. I've checked the life, but it's not neutralized. We have taken objective Alpha. What the? What the fuck? O gajo estava a deslizar em crouches, mano. Para trás. What the fuck? Ai, eu vejo roadkill. Mano, tenho que ver isto na stream. Que bug, meu. Look at this bug. I'm gonna roadkill someone. Fucking delay, dude. That is just moonwalking. Look at that shit. Oh my god, man. What the fuck? Muito bom. Objective Bravo, he has been neutralized.
Sorry about that. Вижу вражеский ЛВ. Jesus, that dude doesn't blow up. All call signs, check your map. We have attack order. Jesus, what a hate. Good hate. Listen up, we've just neutralized objective Charlie. Hey. Thank you.
Aí é bugou, mano. Fogo. Ah, bugou não, acabou o jogo. You noob. Hey, Heisenberg. Deixar isto de fãs. Base has been taken. Good work.
Сейчас. Omen. Slice. We now control objective Alpha. Charge on objective Bravo. Enemy light armor has been spotted. Med kit, pick it up.
Watch for attack points. Over.